Está aqui com os irmãos. A minha esposa Larinha está ali em cima. Acabou de chegar de Cabul, do Afeganistão, onde ela serviu a Embaixada dos Estados Unidos por seis meses. Passei seis meses aqui eu e a pequena Sara, e foram meses de aprendizado e de crescimento, tanto para eu e Sara quanto para Lara, que estava longe trabalhando. E nesse período Deus nos deu a graça de começar um trabalho novo. No Lago Norte, eu e o Reverendo Júnior Sipaúba estamos nesse novo momento, nessa plantação de nova igreja. Então Deus tem nos dado graça naquele lugar, mais do que merecemos. E eu quero, com a graça do Senhor, bem dizer a Ele nessa hora e com alegria, sem demora, pedir a você que abra sua Bíblia em 1 Pedro, primeira Epístola de Pedro. Para a palavra do nosso Deus nessa manhã. Agradecer ao reverendo Fábio Caetano e ao conselho da igreja por esse momento maravilhoso de expor a palavra do Senhor aos irmãos. Primeira Epístola de Pedro, capítulo 1, versos de 3 a 5, dizem assim: Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo. Que, segundo a sua muita misericórdia, nos regenerou para uma viva esperança, mediante a ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos, para uma herança incorruptível, sem mácula, inacessível, reservada nos céus para vós outros, que sois guardados pelo poder de Deus, mediante a fé. Para a salvação preparada para revelar-se no último tempo. Pai eterno, nós queremos em nome de Jesus te pedir que o Senhor aplique a tua palavra e nos dê sabedoria do alto para entendermos a tua vontade para nós no dia de hoje. Oramos em nome de Jesus. Amém. Amados do Senhor, Pedro, o apóstolo. Escreve a sua carta em meio à perseguição de Nero. Após ter tocado fogo em Roma, a palavra de Deus, o povo de Deus foi acusado de ter feito tal ato. Começa uma grande perseguição. E Pedro está escrevendo a esses que se dispersaram, aos forasteiros. Ele diz aqui no verso 1: dispersão no ponto, Galácia, Capadócia, Ásia, Bitínia. O povo de Deus tinha se espalhado pelo mundo. Muitas pessoas tinham perdido suas casas, filhos, famílias inteiras. Muitos tinham sido mortos, queimados em praça pública. E Pedro então percebe a absoluta necessidade de trazer uma palavra de esperança. E é sobre isso que eu quero falar nessa manhã. Uma viva esperança de futuro que nós temos. Ainda que sobre o mundo haja um flagelo, ainda que sobre o mundo muitas casas tenham sido visitadas com a morte, nós, todos nós, o povo de Deus, aguardamos uma viva esperança. Algo que foi dado por Deus a nós e que ninguém pode tomar, nem mesmo a morte. Porque o Senhor Jesus Cristo nos ensinou e nos disse que, ainda que morramos, aquele que nele crê, viverá. A primeira verdade, irmãos, que nós temos nesse texto é quando Pedro nos ensina que Deus nos regenerou mediante a ressurreição de Cristo. Veja o verso 3 comigo. Bendito Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que segundo a sua muita misericórdia nos regenerou para uma viva esperança. Em Cristo nós somos... Absolutamente transformados. A palavra regenerar aqui é nascer novamente, é nascer do alto, nascer do espírito. É a ideia de um novo começo mediante a entrada no corpo de Cristo. Viver uma nova vida para Deus, viver segundo o entendimento da sua verdade, da sua palavra e da própria criação. Para que vocês entendam a profundidade disso, no judaísmo, um novo convertido era visto como um bebê, alguém que logo nasce, um recém-nascido. É por isso que na escritura nós vemos os apóstolos nos ensinando que alguns são neófitos na fé, novos, como bebês estão começando a entender o mundo. Nós deixamos os valores do mundo para trás e passamos a ver com o olhar de Deus, como o olhar da escritura. Essa regeneração e essa transformação que Deus fez no povo, faz com que Deus seja bendito. O louvor de Pedro é pela salvação que agora temos no Senhor. E se muitos estavam perdendo as suas vidas, Pedro lembra que nós nascemos do alto e nascemos de Deus, que morremos espiritualmente na queda e que a nossa natureza depravada foi restaurada. Na pessoa de Jesus. E que agora não mais morreremos somente neste mundo. Morreremos mais profundamente ainda. Morremos para o mundo. E agora nascemos para Deus. Vamos viver uma vida absolutamente nova. Aquela depravação, aquele não entender a vontade de Deus é desfeito. E cada ser humano que herdou em Adão a sua transgressão, agora vai herdar em Cristo a sua própria salvação. A transformação do nosso ser, a transformação da nossa mente. Fato é, irmãos, que todos nós nascemos nesse mundo como escravos escravos do pecado, e totalmente incapazes de discernir o que é espiritual. Completamente capazes de, de, de entender a vontade de Deus para as nossas vidas. E como mortos espirituais, nós achamos as coisas de Deus loucura. E não a entendemos. É justamente a regeneração que nos faz olhar para a cruz de uma forma diferente. Nós olhamos para a cruz e vemos o nosso Salvador sendo morto. Nós olhamos para a cruz e vemos a nossa redenção. Nós olhamos para a cruz e vemos o filho de Deus que morreu no nosso lugar para que tivéssemos nova vida. Essa é a nossa viva esperança. Tiago nos ensina que segundo a sua vontade Deus nos regenerou pela palavra da verdade, para que fôssemos como primícias das suas criaturas. Tiago 1:18. Deus nos restaurou, irmãos, e nos separou como primícias suas, como seu povo. Numa linguagem de que nada pode nos tocar. Numa linguagem de que, ainda que o mundo se levante contra nós, nós somos as primícias e pertencemos a Deus. E somos guardados e isso deve nos encher de esperança. Isso deve ter em nós algo. Mais profundo do que a nossa própria vida. Quando nós nos preocupamos muito, reverendo o Fábio, com as nossas vidas, quando nós estamos preocupados demais com nós mesmos, é porque nós, nós nos esquecemos de Deus. Nós nos esquecemos de que a vida não é somente essa aqui. Quando a nossa esperança somente está nesse mundo, diz o apóstolo Paulo, nós somos os mais infelizes. De todos os homens, porque não estamos olhando a redenção eterna e tudo aquilo que temos em Deus, e tudo aquilo que Deus separou para nós. Portanto, Pedro está dizendo assim: Olha, ainda que aqui no mundo vocês estejam atravessando dificuldades, ainda que muitos de vocês estejam sendo mortos, ainda que vocês estejam espalhados pelo mundo, lembrem-se, Deus nos regenerou para uma viva esperança. Eu quero que vocês entendam nessa manhã é que regeneração é um ato completamente de Deus. É uma demonstração da onipotência de Deus. Somente Ele pode nos regenerar. É a mesma onipotência que Deus usou quando Ele cria o universo. Quando nada existe, Ele diz: haja luz. E tudo se cria e tudo se faz e a céu e a terra e toda a animalia e tudo que é criado ele cria com total onipotência. O homem cai, se degenera, se perde, se afasta, se esconde. Em Cristo Jesus Deus nos traz de volta, nos faz nova criatura, nos aproxima novamente do seu trono. É o Espírito Santo que poderosamente ressuscita um pecador da sua morte espiritual e faz a sua nova criação. Agora nós olhamos para Deus, porque tudo isso foi efetuado em mim e em você pela pessoa e pela agência do Espírito Santo. É Ele que abre os nossos olhos. É Ele que me faz ver na própria criação a pessoa de Deus. É o Espírito Santo que, no meu e no seu coração, vai nos regenerar, vai regenerar a nossa alma para entender a boa, perfeita e agradável vontade de Deus. Lembre-se de uma coisa: não foi você mesmo que escolheu a Deus. É impossível. Não há poder em nós para ver aquilo. Está oculto no mundo, diz o apóstolo Paulo. O apóstolo Paulo diz que a verdade de Cristo está oculta nos séculos e Deus a revelou, a trouxe. Se Deus não revelar o Cristo a você no seu coração, é impossível que você conheça o Senhor Jesus. É necessário que você seja restaurado, tocado, transformado que a sua mente agora entenda a vontade de Deus para que você possa enfim fazer a vontade do Pai. Em outras palavras, obedecer a Deus. É a regeneração que nos leva a uma nova vida e faz com que nós nos procuremos nos conformar aquilo que Deus quer de nós. Pedro está dizendo àqueles irmãos que estão em profundo sofrimento: lembre-se que Jesus venceu a morte, lembre-se que nós também podemos vencê-la. Lembre-se que em Cristo nós agora estamos guardados nele. Nascemos de Deus, irmãos, não de um desejo nosso nem de conhecimento humano, mas pela fé e pela iluminação do Espírito. Nós morremos para o mundo e nascemos para Deus. Segundo a viva esperança de futuro que nós temos, se a primeira nós fomos regenerados em Cristo, a segunda, verso 4, é que Deus nos deu uma herança eterna. Verso 4 diz assim: Para uma herança, é mediante a ressurreição de Jesus Cristo dentre os mortos para uma herança incorruptível, sem mácula, imacessível, reservada nos céus para vós outros. Irmãos, o apóstolo Paulo diz na sua carta aos Efésios que nós somos escolhidos em Deus como filhos para a adoção antes da fundação do mundo. Nós fomos separados por Deus justamente para essa herança ele nos ensina em Efésios capítulo 1, a partir do verso 13, ele diz que Deus nos predestinou para ele para a adoção de filhos por meio de Jesus Cristo. Observe que Pedro conhecia a teologia paulina também, ele tinha um entendimento das cartas de Paulo. E aqui nos mostra o seguinte: que Pedro está dizendo ainda que você tenha perdido a sua casa neste mundo. Aqueles irmãos que estavam na dispersão. Ainda que você tenha perdido parentes importantes, ainda que tudo que você conquistou nesse mundo tenha ido embora, nós temos uma herança que é muito maior do que essa. Nós temos uma herança que é guardada nos céus para nós. E Pedro diz que essa herança é nossa e que já recebemos, sabe quando? No momento da ressurreição de Jesus Cristo. Ou seja, através do momento em que ele levanta da morte e nos levanta também espiritualmente. Quando somos regenerados, nós somos selados e separados por Deus para essa bendita herança. A herança. É a salvação em Cristo para viver eternamente com Deus. É o que ele diz no verso 5. Que sois guardados pelo poder de Deus mediante a fé para a salvação preparada para revelar-se no último tempo. Salvação preparada para revelar-se no último tempo. É para isso, irmãos, que nós temos o penhor do Espírito Santo que o apóstolo fala em Efésios capítulo 1, verso 14. Se você foi separado para Deus, significa que você foi tocado pelo Espírito Santo. Significa que você foi selado pelo Espírito. No momento que Deus se revela a você e você vê a verdade de Deus, você é selado pelo Espírito. E esse selo é aquilo que te penhora, é um garantidor da sua herança, é aquilo que te separa. No exemplo mais profundo. Quando somos selados pelo Espírito, é infundida em nós a salvação. Você sabe o que é isso? Quando você pega dois metais e derrete, e você mistura esses dois metais derretidos, é impossível separá-los novamente. É igual o DNA do seu pai e de sua mãe no seu corpo. É impossível tirar o do seu pai de sua mãe e deixar um só. Depois que você cresceu e se desenvolveu, esse DNA está em você. Você é seu pai e a sua mãe. Quando o Espírito Santo sela um servo do Senhor, irmãos, ele nos separa para a glória eterna. Ele nos separa para essa herança que é nossa. E o Espírito Santo nos deu isso garantindo através de Cristo, do seu sangue pago na cruz. Ele é, o Espírito Santo é a calção do verbo arabom. Dada como sinal para garantir a compra das nossas almas, esse é o selo do Espírito está em você. Ainda que você morra, você está separado para Deus. Você pertence ao Senhor. Se há uma herança, irmãos, e há, nós cremos. Portanto, há um testador. Jesus é o testador da herança, segundo Hebreus 9, a partir do verso 15. Jesus é aquele que morre para garantir a herança que nós teremos em Deus eternamente, por toda a eternidade. O que te aflige, meu irmão? Quais são os seus medos? O que tem tirado a sua paz? Que tem tirado a sua esperança. A palavra esperança, no original, é antever o gozo. É aquele gozo que está lá na frente. Salvação eterna, viver com Deus. A esperança é trazer para agora. É gozar agora a glória. É sentir a salvação e a eternidade agora isso que é esperança enquanto a fé é ver aquilo que está lá esperança é trazer de lá para cá uma viva esperança de futuro irmãos para todo crente é presente a vida eterna é essa disse Jesus e conheçam um o Deus único e ao seu Filho, a quem enviaste. João 17, 3. Já estamos na vida eterna. E essa herança, segundo o apóstolo Pedro, tem algumas características. Quais são as características dessa herança? Olha o texto comigo: é uma herança incorruptível, sem mácula, imacessível. Incorruptível é que não passa, que não perece, que não se destrói, que não se acaba, que a traça não corrói, que a ferrugem não destrói. É algo eterno. A palavra significa a devastação de uma terra por um exército hostil, ou seja, nada pode destruir. Ela é sem mácula, imaculável, ela é limpa, ela é pura. O pensamento aqui é o de não estar manchado pelo mal, não há mal nenhum na nossa herança, não há morte, não há sofrimento, não há enfermidade, não há dor, não há angústia, não há ansiedade, ela é pura. A herança que nós temos no Senhor nos céus. E ela é inacessível. Ela não murcha, como aquela coroa dos gregos que era colocada em glória, uma coroa de folhas, mas ela murchava. Era uma glória passageira, assim como é a glória do mundo. O apóstolo Pedro diz que nós somos como a erva que cresce e logo murcha e se vai. E que toda a glória do homem é como a flor da erva. Ou seja, a flor dura menos tempo do que a árvore, do que a erva. A glória da nossa vida é muito pequena, tudo passa muito rápido. E o que nós temos em Deus é eterno e jamais murcha. Aqui sugere uma beleza sobrenatural que o tempo, irmãos, não pode apagar. O tempo não apaga o que nós temos em Cristo Jesus. Em suma, os três adjetivos verbais indicam que a herança é intocável pela morte, impermeável ao mal e impenetrável pelo tempo. Essa é a herança que você tem nos céus. Essa é a viva esperança que deve te dar uma alegria profunda no dia de hoje, meu irmão. Essa herança é composta de imortalidade, pureza e beleza. Você já olhou para a sua salvação em Cristo dessa forma? Você já olhou para a eternidade em Deus dessa forma? Em uma palavra bem moderna para os jovens, a sua salvação e herança é indelével. Jamais pode ser apagada. A herança ela está depositada para todo crente. Todos nós, não na terra, mas nos céus. Uma salvação que está pronta para ser revelada nos céus para vós outros. Eu quero que você entenda que essa herança, ela já existe. É uma condição dessa herança. Ela existe e é nossa. Está preservada nos céus para aqueles que agora são guardados, diz o texto, mediante a fé. É a minha e a sua fé que nos guarda em Deus, que nos em Deus e nos protege em Deus, nos coloca como um escudo da fé, como diz Paulo. Como separados. Essa é a nossa viva e maravilhosa esperança. Isto nos separou ele nos elegeu para habitar com ele por toda a a eternidade. Ele nos fez sacerdócio real, nação santa, povo de propriedade exclusiva de Deus, Pedro vai dizer no capítulo 2, verso 9: fomos separados, talhados, preparados para a eternidade. A cruz, meus irmãos, nos torna esperançosos. Porque na cruz e na morte de Jesus que recebemos a herança dos santos. A salvação eterna reservada para nós por toda a eternidade. Pedro estava trazendo esperança viva para os corações dispersos. Para vidas angustiadas, para pessoas visitadas pela morte. E a verdade é que eu e você passamos por dificuldades. A vida nos faz rir e nos faz chorar. A vida nos alegra, mas ela também nos entristece. E a certeza da morte para todos nós é algo que aflige o ser humano desde sempre. Na pessoa de Jesus nós temos a paz que excede tudo e qualquer Entendimento. Porque nele nós temos eternidade. E essa é a razão da nossa viva esperança. E terceiro e último lugar: se essa viva esperança futura se baseia na ressurreição que temos em Jesus, em segundo lugar, na herança que ele nos deixou e nos separou para ela. Em terceiro lugar, eu quero que você tenha confiança nessa manhã, que Deus nos guardará até o último dia, bendito seja Deus. Veja o verso 5. Uma herança separada nos céus para vós outros, que sois guardados pelo poder de Deus, mediante a fé para a salvação preparada para revelar-se no último tempo. Amados do Senhor, sois guardados pelo poder de Deus. O verbo aqui, presente. Verbo presente. Sois guardados. Vocês são, estão, agora, nesse momento. E aqueles irmãos que leram essa carta, todo filho de Deus que está sobre a terra está guardado. E o mais interessante, o original, é presente e passivo. Você não se guarda. Você não se protege. Deus te guarda. É Ele que te guarda até o último dia. Se o Senhor não vigiar a casa, em vão vigia a sentinela. Se o Senhor não te guardar, em vão você se vigia. Em vão você toma conta da sua vida. Porque Deus é aquele que, de forma soberana, cuida de todas as coisas. Palavra aqui é guardar, vigiar. A palavra traduzida por guardados é um termo militar, indicando a guarda feita por soldados. O tempo presente enfatiza a contínua proteção na luta interminável da alma. Se a sua alma luta para afastar-se de Deus, é Ele que te sustenta. Se a sua alma luta para viver longe de Deus, é Ele que te sustenta. Conhecemos, irmãos, essa verdade na doutrina da perseverança dos santos. Deus é aquele que nos faz perseverar. Deus é aquele que nos faz caminhar em Sua verdade, em Sua palavra. É Ele que nos guarda. E mais profundamente. É Deus que garante a nossa vitória final. Não é mérito, não é santidade sua. É a santidade de Jesus. O mérito é de Jesus, é o que ele faz por você. É tudo o que ele fez por ti na cruz. Nada que você possa fazer te salva. A sua santidade é uma contra-resposta, é um efeito da salvação. Quando Deus te salva e te toca, o efeito é produzir nos filhos salvação. Entende? Você não, você não vive santidade para ser salvo. Isso é judaísmo, isso é mérito. Porque Deus te salvou e tocou na sua alma, você vive santidade. Você é atraído por Deus. Sua mente é transformada pelo Espírito. E o seu coração agora se inclina para Deus. É assim. É Ele que opera em nós, tanto o querer quanto o realizar. Pedro está usando essa palavra no tempo presente, para indicar que estamos continuamente debaixo da proteção de Deus e que somos guardados por todo o tempo na nossa vida por Deus. É o soberano e onipotente poder de Deus que nos guarda e assegura a nossa vitória final. Nós morremos para nós mesmos, como eu disse, nós morremos para o mundo, que é uma morte muito mais profunda, e passamos a viver para Deus. E somos separados e cuidados por Ele por todo o tempo. A implicação aqui. É que necessitamos de contínua proteção. Porque estamos em constante batalha contra Satanás e suas hostes e contra a nossa própria carnalidade. Nós não temos só um inimigo externo, irmãos, nós temos um inimigo interno que somos nós mesmos. A nossa inclinação carnal, o pecado que infelizmente ainda está em nós. Nós fomos limpos, mas não totalmente. Ainda temos a possibilidade de cair e de errar. O Salmo 34, verso 7 diz que o anjo do Senhor acampa-se ao redor do que os teme e os livra. É exatamente assim que Deus nos livra e nos guarda todo o tempo. Porque eu o temo, porque eu o amo, porque eu o desejo, porque eu o anseio. Ele me protege com os seus anjos e me guarda dos meus inimigos externos e de mim mesmo. Seja sincero. Quantas vezes e quantos pensamentos você já teve e vão de encontro à sua própria salvação? Você não precisa pecar, não. Só pensar. Você já pecou contra Deus. Jesus disse que se eu olhar e tiver um desejo diferente do meu coração, eu já pequei. Deus nos guarda. Nesse momento. E nos livra. E quando caímos, pastor? Ah, quando caímos, só tem um jeito. Eu estou em pecado. E a palavra de Deus diz que eu tenho que fazer o quê? Confessar. E no momento que eu confesso, me arrependo, eu me torno o quê? Irrepreensível novamente. Eu sou limpo. Eu sou tratado. Há grandes histórias de servos de Deus que, após a queda, se levantaram tão fortes que nunca mais caíram. Aprendemos, irmãos, até quando caímos. O mundo está ensinando um triunfalismo que destrói a gente. O mundo está ensinando uma perfeição que nós não somos. A gente não suporta. A gente vai enlouquecer. Vamos enlouquecer, Ouça o que eu estou dizendo a vocês. Cada vez estão ensinando que temos que ter a nossa melhor versão, que temos que ser mais perfeitos, temos que fazer tudo perfeito, e tem que alcançar, e várias coisas estão sendo colocadas, e tudo voltadas para fora, para conquistar no mundo. Sendo que o, o, o que você tem que conquistar é você mesmo. É a transformação do seu coração. No coração de Cristo. É a transformação das suas vontades na vontade de Cristo. É deixar para trás o velho homem, despir-se dele e viver uma vida nova. E descanso. Em Cristo. É diante a fé. Para quê? Diz o texto. Para a salvação. Aqui indica... Libertação, preservação, dadas por Deus. Mais especificamente, libertação da ira de Deus no juízo final. Você está livre da ira de Deus contra a queda e o pecado. Você foi separado para estar à direita dos filhos. Sobre esses não há ira. O termo indica salvação no seu sentido mais profundo e mais amplo. Você está livre de condenação. A morte vicária, a morte de Jesus no seu lugar, fez com que a ira de Deus fosse sobre ele e se retirasse de sobre você. Agora, na eternidade, você vai viver com Deus em alegria, paz e gozo. Essa salvação está preparada, segundo Pedro, para revelar-se no último tempo. Precisa revelar-se porque está escondida, está oculta, está nos céus, no um lugar que Deus sabe. Expressa o seu propósito de nos alcançar e nos elevar até Ele e nos colocar lá em toda aquela eternidade que está lá em Apocalipse. A voz passiva do texto indica que Deus é o sujeito da ação, meu irmão. Deus é aquele que faz tudo, tudo na sua salvação. Regenera te, dá herança, te separa, te cuida, garante, guardando a sua vida para a eternidade. E esse último tempo é uma época designada somente por Deus. Possivelmente o último momento da, da nossa era cronológica, para onde Deus está convergindo todas as coisas nesse momento, para que a história se encerre e eu e você possamos estar com Ele por toda a eternidade. Essa é a minha e a sua viva esperança de futuro. E vivermos com Deus. Quero encerrar lendo um texto de Hebreus para que possamos orar. Hebreus 6,17 diz assim em diante. Deus, quando quis mostrar firmemente aos herdeiros da promessa a imutabilidade do seu propósito, se interpôs com juramento para que, mediante duas coisas imutáveis, nas quais é impossível que Deus minta, forte alento tenhamos nós, que já corremos para o refúgio Jesus, a fim de lançar mão da esperança proposta, a qual temos por âncora da alma, segura e firme, que penetra além do véu. Bendito seja Deus, essa é a nossa esperança de futuro, irmãos, porque Deus não muda e porque Deus não mente. Vamos orar? Curva a sua cabeça, quero que você coloque agora a sua vida, você também que está em casa, você está desesperançoso. Você tem sofrido. Se o flagelo da morte entrou na sua casa. Há muitos que agora estão nos hospitais. Eu quero trazer uma palavra para você. Jesus nos regenerou. Nos levantou da morte. Nos deu vida eterna. Essa herança é sua, é nossa. Siga com fé na sua caminhada. Porque o Senhor Deus é aquele que te guarda. Pai eterno, nós queremos nessa manhã pedir que o Senhor. Queime o nosso coração. Tire de nós toda a angústia, toda a ansiedade. E nos dê fé e esperança. Trabalha nos nossos corações, Senhor, que possamos sentir a alegria da esperança que hoje temos de vivermos eternamente com o Senhor na glória. Obrigado por essa manhã, Senhor. Nós oramos a Ti, em nome de Jesus. Amém.